Você sabia que fazer aí as suas escolhas certas em relação à sua dieta, o que você come, pode ajudar muito a aliviar a dor da artrite? Alimentos recomendados para aliviar a inflamação incluem aí os ácidos graxos, o ômega 3, a vitamina D, os antioxidantes, onde tem a vitamina C. E isso ajuda bastante. Lembrando que não vai substituir as suas medicações e nem a sua consulta com o seu reumatologista. Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Eu sou a Renata e espero que todos vocês estejam bem com a graça de Deus. E hoje vamos falar sobre alguns alimentos que podem ajudar muito aí a reduzir as suas inflamações. Começando pela semente de linhaça, que aí tem dois principais componentes, que são aí o ácido inoléncio, tá? E a lignanas, que ajuda muito a reduzir a inflamação, tá? No caso das nozes, elas são saborosas, ricas em ácido graxo ômega 3, que é tem uma grande ajuda em anti-inflamatória. Comer aí um pouco de nozes todos os dias e pronto, vai ajudar muito aí, tá bom? No caso do salmão, tá? É um peixe que é especialmente popular para aqueles que procuram o ácido graxo ômega 3 e a vitamina D, tá? 100 gramas que você comer aí do salmão vai oferecer mais do que as quantidades diárias aí recomendadas de vitamina D e ácido graxo também e o ômega 3, tá bom? Sem contar que ele é rico aí em proteína que favorece muito aí o suporte da cartilagem das nossas articulações. Também é o brócolis, gente. Esse legume colorido apresenta essas características poderosas aí que pode ajudar muito, muito mesmo aí no desenvolvimento e no fortalecimento das nossas articulações, tá? Então, o brócolis ele vai combater também aí você em relação à artrite. Um dos componentes do brócolis é o sulfabrafana, tá? Essa parte aí ele acaba reduzindo a inflamação e ajuda muito a nossa cartilagem aí e as nossas articulações. O brócolis ele tem muita vitamina C, tá, gente? Então, vamos consumir brócolis. Também tem o pimentão, tá? O pimentão ele apresenta estatísticas poderosas. Uma xícara de pimentão vermelho vai exercer muito o valor diário recomendado de vitamina D. Também tem muitos antioxidantes, especialmente os carotenoides, que favorecem aí os benefícios em relação às nossas articulações e acaba aí sendo benéfico em relação às anti-inflamatórias das nossas regiões aí, das nossas juntas, tá bom? No caso do abacaxi, ele é rico em antioxidante. Então, se você consumir uma xícara de abacaxi, ela acaba sendo rica muito em vitamina C, que é um outro componente muito bom também, é a bromelina, tá? Que é encontrada nas hastes da fruta e ajuda muito a reduzir a inflamação. Os morangos, gente, antioxidantes incríveis fazem os morangos aí uma corrida perfeita para combater a artrite. Uma é a vitamina C, tá? Uma xícara de morango tem mais do que suficiente para ir atender a nossa necessidade diária. Outro é também a antocianina, ou seja, a antocianinas, tá, gente? Perdão. Acaba ajudando a baixar a proteína C reativa, que é o PCR, tá? No nosso corpo, diminuindo assim a inflamação. Então, consumir um morango aí ajuda bastante, porque ele tem aí a antocianinas, que acaba ajudando, como eu já havia dito, a baixar o PCR, tá? No caso do couve, essa hortaliça, ela tem muitos componentes, gente, muitos mesmo que vai ajudar muito aí na luta contra a artrite. Inclui aí a vitamina C, os ácidos graxos, o ômega 3. É importante também é a vitamina K que ela contém, que pode ajudar muito aí em relação à artrite, tá bom? E também acaba mostrando os estudos que a deficiência dessa vitamina K, gente, são mais suscetíveis aí a acabar desenvolvendo a osteoartrite, tá bom? A abobrinha. O que este legume tem de bom? Gente, está repleto de vitamina C, de ácidos graxos, ômega 3, vitamina K, a beta-carotena também. Então, ela tem um grande aliado também aí que acaba ajudando no combate aí na luta contra a artrite reumatoide. O espinafre, gente, ajuda muito, tem muita vitamina, tá? Ele tem muito. Você consumindo aí, você acaba tendo aquela proteína e aquela vitamina K que eu falei, tá? Tem o cálcio, tem o magnésio, o antioxidante, vitamina C, E e A. E uma alimentação incrível aí em relação ao combate da artrite, tá bom?
Batata doce, gente, adoro. Batata doce é se você comer aí, ela é uma xícara dela também. Ela tem aí vitamina A, vitamina E, tá? E a beterraba, ela ajuda muito, gente, na procura da beta-carotena. Então, se você escolhe esse legume, ele é ótimo, porque a batata doce também tem aproximadamente aí metade das quantidades diárias recomendadas de vitamina C, tá bom? As lentilhas, gente, lentilhas secas, ela vem aí um arco-íris de muitas proteínas e vitaminas. Ela fornece uma boa porcentagem dessas quantidades diárias aí, né? E também são uma fonte aí mais ricas em proteínas, fibras e vitaminas, tá? A vitamina B6. Outro nutriente também faz parte aí da lentilha, que é muito poderosa aí no combate à artrite, tá, gente? Que você tem certeza, se você consumir, vai te ajudar bastante. No caso do alho, o alho, gente, além de ele oferecer fortes propriedades anti-inflamatórias, pode ajudar muito no combate à dor da artrite reumatoide. Então, se você utilizar o alho, ele vai ter uns efeitos anti-inflamatórios, que são devidos à sua capacidade aí de inibir a produção de citocina, que é uma substância muito inflamatória, tá bom? O gengibre, tá? O gengibre, ele é composto aí de nutrientes, ele é composto de vitaminas, ele é composto de muitas outras propriedades que pode ajudar no combate à inflamação, tá bom? Ele dá o sabor e essas propriedades anti-inflamatórias acabam ajudando. Então, se você consumir o gengibre, pode ter certeza aí que ele vai ajudar, porque tem o gengibral, que é um outro componente que pode ajudar a prevenir danos às inflamações nas nossas articulações. As bananas, gente, elas são fortes aí no combate à artrite, porque tem a vitamina B6, tem ácido fólico, tem vitamina C. Além disso, elas são facilmente digeridas aí por uma fonte essencial de fibra alimentar, tá bom? Para finalizar, o camarão, tá? Pode ser pelo seu sabor? Sim, porque a nutrição dele é muito forte em relação à vitamina B12, ao ômega 3, ao ferro, tá bom? E também ao ácido graxo, que ajuda bastante. Tem que contar que tem vitamina D, que é uma das principais aí fontes diuréticas, dietéticas aí, tá bom? E espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Consumir um desses alimentos aí diariamente vai ajudar bastante, lembrando que não vai substituir a sua consulta nem que seu reumatologista, não vai fazer com que você deixe de tomar seus medicamentos, tá? Só complementa mais aí junto com o seu tratamento, que eu tenho certeza que vai ajudar e vai amenizar bastante. Gostou? Obrigado por vocês assistirem o vídeo até o final, gente. O seu like vai ajudar bastante o canal, o seu comentário. E se você não for inscrito aqui no Artrite Reumatoide, se inscreva, ajuda muito o canal. Vamos fazer esse canal andar, né, gente? Tá tão devagarzinho, né? Então, dê bastante like, comente, compartilhe e segue nossas redes sociais. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau!